vamos torcer pela largada de Senna. É muito importante largar na frente em Monte Carlo. Pintaram a luz vermelha, pintou a vermelha. 4 segundos agora para verde. Vamos para a largada de Monte Carlo, luz verde. Prost tenta forçar, Senna larga na frente, Berger vem por dentro. Aí o Jovim passa limpo, passa também Piquet. Senna, Berger, Prost, Mansell, Alboreto, Nanini, Patrese. O Jovim vem por fora, já ficou o carro. Descendo para o lance. Traz a Ferrari ali em segundo, Prost em terceiro, depois Alboreto, depois Nanini. Ayrton Senna, aí o Cap, que tocou, rodou e ficou na Sandebot. São 68 voltas, agora restam 67. Se acompanha a Berger que traz Prost, Nelson Piquet. Ele tinha ficado para trás, teve problemas realmente na passagem, tocou ali. Apenas uma Lotus na prova, porque Nakajima não conseguiu se classificar. Piquet largou em 11º e já fica parado no box. Aí você vai vendo o Nanini, o Túlio. Vamos atrás dele, vem o Patrese. Aí você vai vendo o Berger, que é o segundo, e o Prost. Olha só, como o Prost tem toda a facilidade para acompanhar o ritmo do Berger. Ele tem mais carro, fica nítido que ele tem mais carro. Com isso, o Senna vai fugindo à frente. Eles estão na quinta volta, e depois de 4 voltas, a diferença já era de 4.31 de Senna para Berger, que é o segundo. A bandeira azul avisando o Berger que tem um carro em condição de ultrapassagem ali atrás. Se ele fosse um retardatário, a bandeira seria agitada e seria obrigação de deixar passar. Aí ele torcendo o líder da prova. Gabriele Tarquini passa reto na Xinguém do Porto. Aí Senna, deixando o Cassini já mergulhando. Aí vem Ayrton Senna, o líder da prova. O vencedor de Mônaco em 87. O pole position em 1988. Fazendo a curva da antiga Galha. Curva do lance. Puxa para a direita. Continua no mergulho. Outra vez vai puxar para a direita para entrar no túnel. Já a beira-mar. Acelera fundo Ayrton Senna. Aí vem ele. Usando toda a potência do motor Honda de sua McLaren. No ponto de freada aí a 260. Essa altura da prova. O ponto de maior velocidade no circuito, contorna Xinguém do Porto. Curva da tabacaria, entra pelos S da piscina, o guarda-reio por dentro, usa toda a pista por fora. Olha no visual, olha só agora lá embaixo aparecendo o Berger. Agora ele vai entrar no S da piscina. Aí Senna contorna a Haskat, vem trazendo a McLaren, vem apontando na reta. Um pouquinho para a direita agora, e toda potência de novo. Aí passou Senna. Sala. Foi o único a classificar a Minardi. Adrian Campos ficou fora. Carro de Lahauri. Aí, Oscar Lahauri. Não é Lahauri, não. É Lahauri. Argentino. Gilbert Schneider, também permitindo a ultrapassagem de Berger e Prost. A diferença agora já está próxima dos 22 segundos para Berger e 23.3 para Prost. Mais do que nunca o Prost está próximo. Olha, Prost agora pode até tentar alguma graça aí nessa reta do boxe. Aí o De Césaris com o Real, que teve problemas na chicane, rodou no momento em que passou o Gugelmin e o seu companheiro de equipe, o Capelli. O Gugelmin à frente do Capelli. Aí Frank Williams, chefe da equipe Williams. Preocupação em relação a Nigel Mansell, seu grande trunfo. Em quarto, ele se aproximou do terceiro Prost, perdeu o contato e fica ali em dificuldade à frente de Michele Alboreto. Olha aí, vai tocar, vai bater. E o Alboreto forçou em cima do Mansell, botou por dentro, tocou e levou na barra. No S ali, o Mansell foi fazer o traçado correto. O Alboreto diminuiu a sua primeira parte da curva, botou o bico. O Mansell fechou em cima dele. E o Mansell ficou pela estrada. E para fazer justiça, o erro foi mesmo do Nigel Mansell. Ficamente colocados esses guinchos. E aí Ayrton Senna, o líder da prova depois de 36 voltas.
Essa última ele virou em 1,29,1. O Berger 1,30,4. O próximo 30,2. Isso quer dizer que ele já tem 32 segundos e 7 de vantagem. E vem mostrando combatividade, mas é um piloto que também vem forçando a barra. E vem tendo sempre esses problemas. Olha aí, travou tudo. Aí, não adianta virar a roda porque ela não obedece. E nas ruas de Monte Carlo, as emoções do Grande Prêmio de Mônaco. Tráfego ali à frente. Acontece o que aconteceu ali. A volta de número 52. Eu dizia da dificuldade do Patrese em cima do Alió. E o Moreno dizia que o Alió bate uma barbaridade. Olha aí, Felipe Alió. O problema com o Patrese. Não levou muita fé na barreira de pneus do primeiro guarda-reio, nem no segundo, não. Ele, ó, caiu fora. E aí, Prost à frente do Berger. Finalmente, depois de 54 voltas, aonde ele estava tentando mais, no final da reta do boxe. Alain Prost passa por Gerhard Berger. E olha só o que ele vai abrir agora. Passou e agora vai botar um binóculo em cima do Berger. Senna rasga pela reta do boxe e completa a volta de número 63. Aí vem ele subindo para o cassino outra vez. O pole position, vencedor de 1987 em Mônaco, o líder da prova, Ayrton Senna do Brasil, com a McLaren número 12. E Ayrton Senna? Do seu posto Esso, chocolates Nestlé e produtos da Veni. Ayrton Senna, o pneu traseiro esquerdo, ali estava vazio. Ayrton Senna na entrada do túnel, a menos de 12 voltas do final. Aí ele retira o capacete, retira a balaclava, mostra a irritação ali a jogar o earplug, a proteção de ouvido contra o ruído. Ayrton Senna, pole position, líder por 66 voltas. Tem o problema da entrada do túnel. Estava na volta de número 67. Choque ali do seu carro. Parte frontal do McLaren. O pneu traseiro esquerdo estava realmente vazio. E aí o novo líder da prova, Alain Prost. E a bandeirada para Prost. Para Alain Prost. Alain Prost da França. Alain Prost da França recebe a bandeirada para vencer o Grande Prêmio de Mônaco de 1988. Vence e marca mais 9 pontos no campeonato. Gerhard Berger chega na segunda posição. Al Poreto, terceiro colocado. Warwick em quarto. Palmer em quinto. Patrese em sexto lugar. Rede Globo na Fórmula 1.